Olá, eu sou o Roberto Camargo e estamos no ar com o Governo Agora. Trabalhadores nascidos em junho e julho podem sacar a partir de hoje até R$ 500 do FGTS. Com as festas de fim de ano chegando, um dinheiro a mais no bolso é sempre bem-vindo. Mais de 96 milhões de trabalhadores brasileiros já têm o direito de sacar até R$ 500 do FGTS. A Caixa Econômica Federal começou a liberar o saque em setembro e muita gente faz planos para o recurso extra. Vou comprar um presente para alguém ou me presentear mesmo. Vou viajar, vou para o Maranhão ver a família, meus filhos. E levar presente, né? E o dinheiro chegou em boa hora. Até o dia 19 de novembro, foram atendidos cerca de 44 milhões de trabalhadores, que receberam 18,9 bilhões de reais do saque imediato do FGTS. Por dia, são realizados, em média, 650 mil pagamentos nos canais disponibilizados pela Caixa, como casas lotéricas, por exemplo. Segundo a Caixa, no total, os saques do FGTS podem resultar em uma liberação de cerca de 40 bilhões de reais na economia até o fim do ano. E esse dinheiro já está movimentando o comércio em todo o país. É positivo no comércio, segmentos de vestuário, de móveis, eletrodomésticos, de hipermercados tendem a ser os mais beneficiados. Só esses três segmentos do varejo devem abocanhar, digamos assim, 85% dos recursos que vão chegar no comércio varejista. O presidente Jair Bolsonaro voltou a defender, no Rio de Janeiro, tratamento diferenciado a militares em operações de garantia da lei e da ordem. O presidente Jair Bolsonaro foi recebido com honras militares na Escola de Comando e Estado-Maior no Rio de Janeiro. Antes de entrar no prédio, ele quebrou o protocolo e se aproximou da grade que isolava o local para cumprimentar e tirar fotos com as pessoas. Bolsonaro fez uma palestra. Ele detalhou as principais ações do governo e defendeu o projeto de lei enviado ao Congresso com novas normas para militares em operações de garantia da lei e da ordem. O texto dá tratamento diferenciado a esses profissionais quando agirem contra criminosos. É o chamado excludente de ilicitude. Seria, no meu entender, irresponsabilidade se nós não buscássemos essa retaguarda jurídica aos nossos profissionais. E assim sendo, esse projeto, caso aprovado, nós podemos sim daí falar em GLO. Até lá, não. Nós queremos que o nosso profissional cumpra a missão e, ao final da mesma, retorne à sua unidade ou à sua residência em paz. Não fique preocupado em receber a visita de um oficial de justiça. Na saída, ao conversar com jornalistas, Jair Bolsonaro aproveitou para dizer que vai torcer pelo Flamengo na final da Libertadores da América, que será amanhã em Lima, no Peru. Eu sou brasileiro, torço o Palmeiras, São Paulo, Botafogo aqui no Rio, e o futebol faz parte da cultura e está na alma do povo brasileiro. Então até sábado, sou Mengão. Depois da palestra, o presidente participou de um almoço na Escola de Educação Física do Exército e foi ao encontro da turma de 77 da AMAN, Academia Militar das Agulhas Negras. Jair Bolsonaro se formou nessa turma. O presidente da República dorme hoje aqui no Rio de Janeiro e amanhã participa do aniversário da Brigada Paraquedista. E a gente fica por aqui. Nós voltamos na próxima edição. Até lá!